Hashtag sexta-feira, sua linda! 4 de outubro, abrimos a nossa pauta no mês das crianças. E a você, assim como eu, eterna criança, feliz todo dia. Porque todo dia é dia de celebrar. Aqui, Trotawane, sempre à frente, no 22189200. E ela, Isabel Cavalheiro, a irmã de Flávio Cavalheiro. Que família especial, top aqui, ó. Na linha de frente hoje, esperando você. Isabel, bom ter você aí. Vambora! Ronda Forte Norte abrindo a nossa agenda. 21 horas, segunda sessão. E hoje eu queria uma atenção especial a você, proprietário de Acor, antiga geração, turboalimentado, 6 cilindros aspirado. Você, proprietário de um Civic G10 turboalimentado ou dos Civics de décima geração. Você já parou para pensar que estes produtos, Civic Acor e New CRV, vão trazer a possibilidade da isenção do rodízio em São Paulo e do dobro da autonomia em relação à décima geração do seu produto Honda. Quer andar muito mais e gastar muito menos? Assista a nossa segunda sessão, hoje, 21 horas. E para não perder, como toda santa sexta-feira, as ofertas do Máquina, eu lhe convido. Se inscreva no canal, clica no sininho que tá ali, ó, os inscrever-se, agora tá em branco. Clica nesse botão e ative o sininho, porque quando você ativar, automaticamente o YouTube manda aquela bolinha vermelha para você falando assim, ó, o Máquina já está on. E você, quer estar on e não perder estas ofertas? Clique e assista, vai ser mais ou menos assim, ou exatamente assim. Partiu? Então, já se inscreveu? Não? Ó, clica aqui. Ativa o sininho e se prepara. Põe o capacete, aperta o cinto de segurança, porque hoje ele vai acelerar forte. No padrão, todos os seminovos anunciados abaixo da tabela FIPE, todos os seminovos anunciados com laudo cautelar, com uma perícia prévia, com a segurança da compra presente e a segurança da venda futura. Sim, porque quando você faz uma boa compra, o seu seminovo tem liquidez. E aqui, essa é a palavra, compromisso com você, uma entrega segura, um carro eficiente no que diz respeito a powertrain e seguro no que diz respeito à sua compra. É, às vezes, na internet, você vai encontrar muita coisa que não condiz com o que você está vendo. E aqui, tudo condiz com o que você está vendo. Isso vem através da perícia. Isso vem através dos programas de venda que a Honda Forte criou, como o Off Sale, que foi um sucesso de vendas e permitiu trazer Honda HR-V 21 de última geração, Honda HR-V 23 de nova geração, até Nissan Kicks entrou também. E olha só, Chevrolet Onix na configuração LTZ Turbo e ainda um Chevrolet Tracker, esse que eu gosto demais, porque traz o mesmo conjunto mecânico de 1 litro, 3 cilindros e 116 cavalos, com um preço, ó, pequenininho. Gostou? Então, se inscreveu, ativou o sininho, pôs o capacete, aperta o cinto, porque agora ele chega para acelerar. Ô, Máquina! Bora começar o mês de outubro, Máquina? Daquele jeito? Bora. Mês das crianças. Não tem muito carro, porque o giro tá animal, Thiagão, não tá dando tempo. Graças a Deus. Tá chegando e tá vendendo, tá chegando e tá vendendo. Então você que tá aí, aproveita, quer as ofertas do Máquina? 2889200 é o telefone, é o WhatsApp. E aqui na Rua Henrique Filho da Costa, 544, perto da ponte da Vila Guilherme. Não demora porque tem carro para chegar, tem os outros carros nas outras lojas seminovos e a gente busca tudo para te atender. Então vamos começar aqui? Bora. Oh, olha esse carro que lindo, Thiagão. Esse é um Onix Plus 2023. Ele Turbo. É um LTZ Turbo. Essa cor tá linda, Thiagão. Linda, linda, linda. E o carro também tá muito bonito, Thiagão. Então, você que tá aí, galera, ó, não demora. O carro tá aqui. Chegou em nosso showroom pra você. Então, aqui, que nem o Thiagão falou, vamos meter ficha, vamos acelerar. Tabela FIPE 86.580. Você já tá baixando? Já estamos. O mês acabou de começar. Não, já. Aqui vai ser preço e pá, Thiagão. Então, você que tá aí, ó, só vou dar um exemplo aqui, ó. 86.580. Onix Plus, né? Todos são sedã. Turbo 23, para você é automático. Cinza. Tabela 86.580. Honda Forte Norte, 82.890. Uou! Você gostou? Liga agora, 22189200. Thiagão, aqui nem subi ainda, não tá na web, não tá nada. Em primeira mão, porque pra quem acabou tá conectado. De chegar, a gente montou o showroom. E que tem cor, uma HR-V 21 que a gente vai mostrar aqui pra vocês, que é difícil. Essa é uma X.
e atrás já tem uma XL23 que já entrou na troca por uma 25. Então, deixa eu girar você nela. Que tem uma 23, quer trocar na 25, bora aqui. E você mostra que aqui. Tem uma 16 e quer vir para a última geração, perfeita para você, galera. É, aqui é o Prata Platinum, certo, máquina? Cor linda, já vem aqui com a última grade no facelift, com projetor, com DLR, com as rodas em 17. Ativa o farol, máquina, por gentileza. Olha só que coisa linda. Uou, projetor, aqui são 17 polegadas. E esse, galera, foi o último ano. É, sabe, last call, última chamada dos motores HR18. Ou seja, 139 cavalos e 19 kg de torque com câmbio CVT de 7 marchas. E a 21 é difícil de entrar, Thiagão. Essa entrar. Aqui está assessorizada com banco de couro, olha isso, friso aqui. Lateral, Indofilme. Então, é um carro difícil de aparecer, Thiagão. Uou. Então, você que está aí, não demora, 2818-9200, HRV EX2021. Completinha, mais friso, Indofilme e banco de couro. Mostra aqui, Thiagão. Você sabe? Montado nos Michelin. Olha o banco de couro, aquele furadinho que a galera curte e gosta por 113.900. Uou! 113.900. HRVX no nosso showroom. 2021. É, vamos de 23. Bora lá, vamos de 23. 23 nova geração. Garantia de fábrica, todas as revisões feitas com a gente, cliente da casa. Trocou numa 2025, é isso aí. Então, você que tá aqui, preta, essa cor é top. Nossa, preto cristal. A lanternona atrás ligada, vermelhona, é show de bola. Ô, máquina, ativa lá e vamos mostrar pra galera como é lindo esse conjunto óptico frontal e traseiro. LED full na sua concepção, esse tá demais, hein? E não pode demorar, porque só tem um, galera. Se liga aí, ó, sistema de inox na exaustão, aqui com... Olha isso, nossa, olha isso aqui. Olha aí, Thiagão, que show de bola, hein? E aí, galera? Curtiu? Então se prepara que o melhor vem já já. Deixa eu vir pra frente e aqui dela. Vai estar abaixo da tabela, hein, Thiagão? Abaixo da Fipe. É abaixo difícil, da tabela. É difícil, mas vai ter, Thiagão. Esse é o padrão do máquina. É isso aí. Vocês não pediram? Tá aí, ó, na tela do guião. XL. XL. Difícil de aparecer, Thiagão, só 146.890. Quanto máquina? 146.890. Tá barato, hein? É abaixo da tabela Fipe. E aqui é o seguinte, quer uma taxa especial, quer um plano balão, com parcela pequenininha, entrada baixa, vem comigo que aqui tem. Certo? Vamos certo, de máquina, Kicks. Vamos de Nissan também, Kicks. Outro carro também que é difícil, não para no estoque, Thiagão. Ó, é, deixa eu girar pra você. Kicks chegou agora também, tá? Linda, nem tem cor linda, no ar, não exclusiva, tem nada. As rodas de 17, essa é uma configuração. E é uma SV, viu? Nossa, aí ó, aqui galera, presta atenção, esse carro, quando chega, vende rápido e é difícil de entrar. Eu falei de medidas, se liga, ele tem um porta-malas que tem mais lateralidade, uma profundidade e uma altura maior que o do Jeep Compass, entrega muito e custa muito menos. É isso aí. Motor 1.6, aqui a gente vem para aquela configuração clássica dos japoneses, que é aspiração natural, 4 cilindros e 15 kg de torque. Anda muito, são 116 cavalos de força e 15 kg de torque. Média de consumo, máquina, 9.7. Eu desacredito. E aqui também, abaixo da tabela, viu, Thiagão? Olha aí, só pra você ver, esses carros vendem até acima, né? É, porque não tem, não tem, ó. Keyless, proteção, Indofilme mais caixa TG Poly. É, vamos pra interna? Olha isso aqui. 47 mil quilômetros só. Uou! 2020, 47 é KM baixo, nossa, caraca. É, olha lá, ó, acabamento legal, fibra de carbono no painel. Muito, máquina, muito top, muito top. Então você que tá aí, quer uma Nissan Kicks por apenas 83.490, 2020, com planinho sem entrada, tem. Entrada baixa, tem. Então não demore, tem plano balão no seminovo. Quanto máquina? 83.490. E aí, você gostou? Bora. Liga agora, 2218-9200. Vamos de Tracker? Bora, vamos de Tracker 1.0, 116 cavalos. Linda, linda. Olha vou isso. Falar, Thiagão. Pretão Jet Black. Baixíssima. Que linda, hein? Ô, máquina, ativa lá pra gente mostrar. Olha só, canhão, ativar. Projetor, luz de posicionamento na parte inferior dos para-choques. Eu gosto demais. Essa é uma 2023, galera. 27 mil quilômetros. Uou! Thiagão, tá bom pra você? Pra mim tá 27 ótimo. 27 mil quilômetros e tá com um acessóriozinho aqui, bonito, tá? Bonito, hein? É, você que tá aí, não demora, ó. Tracker Turbo. LT Turbo com 27 mil quilômetros. Essa já tá com o bancão de couro, já tá com a soleira iluminada. Ó, carro vamos é lá novo, mostrar. Galera. Cê é novo, novo, novo.
Será que é abaixo da tabela? Máquina, você criou o padrão. Você, olha tabela isso. Tabela Fipe 107.220, Thiagão. Segura, máquina. Tá preparado? Eu quero tô. Falar, eu quero falar. Segura, segura. Vamos mostrar esse painel. Olha, as olha isso aqui. Retroiluminado em metal. Plástico, é 27 mil quilômetros. Tabela Fipe 107, Thiagão. Máquina, cola aqui. Vamos você dar o criou preço. O padrão. Vamos lá. Vamos lá. 102.890. Uou, 5 mil abaixo da Fipe, máquina. Abaixo da tabela Fipe, caraca. Galera. Não demora, o mês de outubro começou. Olha só, cada... Que nem falava o meu vô falecido, vô Pitelzinho. Cada Pitelzinho, é isso aí, é cara. É isso aí, aqui na Honda Forte Norte. Tem mais carro para entrar, então não perde tempo. Liga aqui, 2818-9200, os construtores são de plantão. Loja, sexta-feira, das 9 às 19, sabadão dia das 5. 9, dia 5, das 9 às 18h20, aberta para vocês. Só para lembrar, você que tá vendo a gente agora e fala assim, poxa, eu já tô, passei das 10 da noite, quero reservar. Pode mandar o WhatsApp no 2218-9200. Reserva o carro e amanhã vem andar, certo? Não demora, bora? Bora. Tô aguardando vocês aqui na Honda Forte Norte. Vem!